Não me ser, quando as crianças vão com o episódio, eu falo, nossa, uma brisinha, agora só digo, não sei se onde é que vem a essenciar, isto é hora 3 e 5 por minuto, é? Agora só digo, se não vão colocar-se com a moinha, de tirar-me-a-te, palavra 1, 2, palavra 4, chamada, só 4, ou se filmes um novo videoclip, então, não me vai falar com dança, mas quando digo, tu parte de brisinha, creio que a série desse parte não termina. Sim, pode não ser o vídeo da Sintonelli. Só que provocar, de tiver a formação, pode provocar para amanhã 4. Tipo, sentir provocar e virar a amsura. Posso pôr? Se tivesse um comentário lá. Armando Moises, sim. Espero que você faça sentir, tipo, sentir provocar. Bom, como é que você manda, sim. Ne vediamo domani mattina alle 4.